Prezado amigo telespectador da Rede Mundo Maior, estamos iniciando mais um programa, abrindo a Bíblia na TV, agradecendo a Deus e a você, e procurando estudar com você, aprender com você. Envie os seus e-mails, porque nós temos o maior prazer de estudar, aprofundar e responder, logicamente, de uma forma mais simples possível e mais compreensível, para que outros possam aproveitar desse nosso diálogo fraterno, espiritual, teológico, cristão, espírita. Temos um e-mail aqui do nosso irmão Davi Alves, ele é de Brasília, Distrito Federal, e ele coloca aqui, ele faz no seu e-mail umas observações muito interessantes. Olá, professor, gostaria de saber mais sobre o nascimento e morte de Jesus. Segundo os nossos irmãos católicos e protestantes, o sexo é o pecado original e que por isso Jesus foi gerado pelo Espírito Santo. Gostaria de saber se isso faz parte do texto original e qual é a explicação que o Espiritismo dá a isso. A respeito da morte, gostaria de saber se o corpo de Jesus foi encontrado e caso fosse um corpo especial, como nossos irmãos protestantes dizem, qual seria a diferença desse corpo para o nosso? Obrigado. Muito bom, Davi. Eu gostei muito do seu e-mail. E vamos começar por parte. Primeiramente, você pergunta se eu gostaria de saber mais sobre o nascimento e morte de Jesus. Sobre o nascimento de Jesus, eu gostaria de lhe dizer que Jesus, se você ler a obra Caminho da Luz, Jesus já estava com Deus naquele momento que espíritos iluminados colocaram a Terra no seu eixo gravitacional para que ela se tornasse assim, se colocasse numa situação em que pudesse haver vida. Nesse momento, Jesus já estava com Deus. Neste momento, Jesus declara, lá em João 17:5, Pai, chegou a minha hora, honra teu filho com a honra que eu tinha quando eu me encontrava contigo antes da criação dos céus e da terra. Portanto, Jesus nos declara, confirmando ou ratificando o que Emmanuel esclarece na obra Caminho da Luz, esse preparo do nosso planeta para ficar sob o governo de Jesus, sob a direção, a coordenação. E para que Jesus viesse, que primeiro ele fez um programa, enviou Abraão, Isaac, Jacó, os profetas, todos os grandes personagens que você conhece, e por último ele mesmo veio. E durante todos esses personagens que ele enviou, ele foi trazendo, ele foi dando a esses noção da imortalidade da alma, da reencarnação, da vinda do próprio Jesus entre nós, porque houve um preparo de aproximadamente 2000 anos para que Jesus descesse ao nosso planeta, e quando ele desceu, foi preciso que houvesse um grande saneamento de espíritos inferiores que poderiam atrapalhar a sua chegada entre nós, enquanto também foram enviados vultos muito importantes para identificá-lo, desde os profetas até aqueles que foram mais diretamente ligados com a sua chegada, como Maria, José, os discípulos, o Simeão, que o reconhece no templo, todos aqueles espíritos que estavam sintonizados com ele, como Simeão, que diz, meus olhos viram a salvação, quando dissesse assim, chegou a luz, como o profeta Isaías tinha predito, que Jesus viria como uma grande luz entre nós, e ele chega dizendo lá em João 8:12, eu sou a luz do mundo. Então, essa chegada de Jesus, do nascimento dele, foi muito importante. E foi o momento que ele chegou para mudar as coisas, que as pessoas estavam muito atrasadas ainda, entendendo Deus como um ser cruel, que se irava, que era guerreiro, e na verdade aquele Deus temor, Jesus trouxe como Deus amou. E a gente ouve ainda hoje, infelizmente, pessoas dizer que eu sou temente a Deus. Nós não devemos temer a Deus, nós devemos amar a Deus. Fazer o que ele quer, fazer o que ele solicita de todos nós. Isso é um ponto que eu gostaria de deixar como base inicial. Agora, eu queria deixar bem claro que
Nós temos muito respeito por outras religiões, já disse isso, mas claro que pontos de vista, diferenças existem em conceitos e entendimentos, porque cada um entende a Bíblia, o Evangelho, muitas vezes, quase sempre, com a tendência de acomodar as nossas crenças, nossos dogmas e a nossa fé. Eu não tenho interesse nenhum aqui de destruir a fé, já disse isso várias vezes, de outros irmãos, de outras correntes religiosas, porque eu entendo, muitas vezes, o porquê das suas colocações. Só o que falta, às vezes, um pouco de mais aprofundamento que você diz aqui. Segundo nossos irmãos católicos e protestantes, o sexo é o pecado original e que por isso Jesus foi gerado pelo Espírito Santo. Aí a gente já fica difícil de entender essa sua colocação, porque do ponto de vista teológico, cristão, histórico, doutrinário, espírita, não tem base essa colocação que o sexo é o pecado original. Ora, se você analisar o livro do Gênesis, depois que o homem é criado, primeiro mandamento ou ordem divina para o homem é crescei e multiplicai. Como é que a gente cresce e multiplica sem sexo? Então, o sexo não é algo erro. Esse pecado aí é uma coisa muito, diria assim, muito igrejeira. O pecado seria algo que nos coloca culpado. Tem que trazer como consequência um sentimento de culpa. Mas eu diria que aí houve uma história simbólica, a história do Gênesis, que é realmente uma história muito curiosa e muito interessante, aonde entra essa questão que é exatamente no Gênesis 3, capítulo 3, que nós vamos discutir isso com vocês na segunda parte do nosso programa. Não saia daí um minuto só.